Antes de começarmos a prateleira, a gente traz a frase do Karim Benzema sobre o Ronaldo Fenômeno. Estou muito feliz por ele estar aqui. Ele sabe que é meu ídolo. Não existe outro atacante como ele. O que ele fez em campo é uma coisa impossível de se repetir. Na história, ele é o único que eu ficaria no banco sem dizer Olha. nada. Nível impossível de chegar. Para mim, o Fenômeno é a história. Pretencioso E aí pro banco. aí, o que nós fizemos aqui? Separamos 16 nomes, tá? De atacantes no século 21. Então, colocado aqui como centroavante. Qual o melhor? É maior ou melhor, meu diretor? Porque maior discussão é diferente. Tá bom. Qual o maior centroavante do século 21? Adriano, Agüero, Benzema, Cristiano Ronaldo, Drogba, Eto'o, Fernando Torres, Henry, Ibrahimovic, Klose, Lewandowski, Ronaldo, Shevchenko, Suárez, Van Nistelrooy e Van Persie, tá? A pergunta então tá aqui com qual o maior centroavante do século 21? Seis na última prateleira. O Ronaldo parou de jogar bola em 2010, o Nazário, né? Seis, Sim. seis, seis, três, um. Essa é a pergunta. Então, vocês já sabem, dois votos garantem determinado jogador na última prateleira. Vitor Sérgio pode começar sugerindo dois, por Ah, favor. já tem o Dois. primeiro ali, né, Vitor? Pô, Fernando Torres é brincadeira, Van Persie e. É pra sexta, né? São seis Ah, ali? seis, seis. Seis? Posso já falar uma porrada ou Não, são fala dois? dois só, pra gente ir Tá. devagarinho aqui. Van Persie e Fernando Torres. Van Persie e Fernando Torres. Comprado, fácil. Tá, então sugiro outros dois, Xandão, por favor. Me dá a lista rápida ali, né? Bom, nessa turma aí. Adriano, Agüero, Benzema, Você quer que eu fale a CR. lista? Eu tô falando aqui, Tá. CR, Drogba, Eto'o, Van Nistelrooy, Tá, Henry, Van Ibra, Nistelrooy e Klose. Klose. Não, Klose eu não Klose compro, eu não não. compro, o maior Klose eu artilheiro não da história compro, das não. Copas. Só por Leva, causa disso? Não Ronaldo, compro. Shevchenko e Suárez. Então, assim, ó, você sugeriu quem além do Klose? Van Nistelrooy. Van Nistelrooy, vocês compram? Eu compro Tranquilo, e coloco tranquilo. Adriano Imperador. Você compra o Adriano Imperador e sugere mais alguém, Jorge? Não sei se eu compro o Adriano Tá, Imperador. O Adriano é pior que o Klose? Não. É Para maior, essa né? prateleira, acho que eu ainda não compro o Adriano, não. Maior. Maior. Você compra o Klose? Ou você compra. O Adriano eu não compro. Tá, então sugira dois, Jotinha, por favor. Cara, que difícil. Agüero, então. Nessa turma tem que entrar o Agüero. É tão Gente, difícil assim, maior. gente? Lógico que o Adriano tem que estar tá aí, gente. Também acho. Lógico que o Adriano tem que estar tá aí. O Adriano não ganhou Tá, Champions, mas o não. Klose entra na maioridade porque ele é o maior Pô, artilheiro das ele é o maior Copas. artilheiro das Copas, ele ganhou Copa do Mundo, ele Sim. ganhou. Pô. Ó, vamos lá, Jotinha. Tamo na sexta prateleira e tu tá engasgado, malandro? Eu vou comprar o Adriano, fui convencido. Obrigado. Adriano entrou na última, então. Drogba agora, Não. certamente. Eu acho Não, que antes também? tem o Teva, Não. não? Não. Ó, Agüero, Agüero. Eu tô Eu quero entre. escutar o Jorge Igor, Calma. por favor. Dois nomes, Jotinha. Calma. Eu tô Ele já votou no entre. Adriano. Não, mas agora. Mas ele comprou o Adriano. Tá. Eu quero dois Tá. nomes Gente, originários, Jorge a Igor. lista é comparativa, gente. Então, assim, eu não consigo ver o Ibrahimovic à frente de alguns aí, por exemplo, jogando para cima. Eu iria de Sheva e Ibrahimovic nessa prateleira. Shevchenko eu compro. Shevchenko tá comprado, foi pra última. Ibrahimovic não foi Tem comprado. algemas no Xandão, caso do Adriano, você viu? quer sugerir quem? Algemas no caso do Adriano, hein? Não, Quem você senhor. quer Pra mim, sugerir, pelo Xandão? menos. Não, mas são seis nessa, né? Falta mais um. Falta Tá, mais tá. um. Você quer sugerir quem, Xandão? Ah, cara, dessa Chamar o turma aí. Marceneiro pra aumentar essa prateleira aí, pra dar É por isso que eu fiquei na dúvida. Pro São seis. Marceneiro dar aquela. Botar Boa, aquela boa. mão francesa pra botar um pedacinho de madeira em cada lado. Cara, viu? Pra marcenaria, trabalho de marcenaria em São Paulo é duro, hein? Não, Não é fácil fácil, não, não. cara. Dos que Não é sobraram fácil, não. aí, Olha lá. no meu critério. É claro que o Klose é o maior goleador, mas na bola ele tá abaixo Tá, de todo então você quer mundo. botar Klose? Mas Eu eles não não compro. compram. Não, mas aí É, não vou, se eu não vou cada um comprar. botar. Então, o Xandão é Klose, você, Jorge. Não, não comprei Klose. Não, me fale o um nome. Não, eu sugeri Sheva e Ibrahimovic para essa Ibrahimovic, prateleira. você quer quem? Se Não, você falar um terceiro nome, eu vou Ibrahimovic jogou escolher. mais que o Klose para Se mim. você falar um terceiro nome. Gente, Eu vou posso falar um de negócio? Drogba. Ah, não. Drogba, eu também acho que é o Eu vou te Drogba. falar, Aí, ninguém Drogba eu acha que o compro. Agüero entra aí, não, cara? Pois é, pode ser Ai, Agüero ou nossa, Drogba, não, um dos cara. dois para mim. Tu tem razão. Eu não estou induzindo, mas tu tem razão pela Agüero ou Drogba. É. Tá, eu compro o Agüero, pronto.
Vai de Agüero? Eu vou de Agüero. Não, eu botaria. Eles não compraram o Klose. Não, então, vou de Agüero aqui. Entre Agüero e Drogba, vai o Agüero. É maior, o Drogba é gigante no Matheus. Exatamente. É verdade. Maior do que o Agüero. Beleza. Tá. Tá, beleza. Então fechou a última prateleira. Induziu, hein, Fred? Pra caramba. Induziu bem, hein? Pra caramba. Dessa vez foi a indução do bem. Começamos com o Ibrahimovic a próxima, então. É uma indução correta, né? A indução do bem, exatamente. Começamos a próxima com o Ibrahimovic, então? Não, vou, Jorge, tu tá contra o Ibra. O Ibra jogou. O Ibra é um monstro. Só olhando cara. Os caras. Vocês têm que olhar os caras que estão jogando até hoje, é um monstro. Vocês têm que olhar os caras que só tem monstro aí, Pedro. E lembrando assim, mas eu não sei se começa ou não. XXI. Eu não sei se começa ou não, mas no, nessa daí o Ibra vai estar aí. Não tem jeito, não, pode cara. Ser, mas pra começar o Drogba. Aí, sabe aí que eu começaria com o Klose. Olha só, eu vou aí falar uma coisa aqui que eu deveria guardar mais pra frente. Eu compro, Drogba e Klose eu compro. Eu vou falar um negócio aqui que eu deveria guardar pra falar mais pra frente. Porque qual que é o problema dessa prateleira toda aqui? Toda essa prateleira, eu tô olhando pra ela e eu acho que tem um... São poucos os caras que jogaram antes do século XXI nela. Uhum, poucos. Acho que dois só. Dois. Ronaldo dois. E Henry. O Klose também. É. Ronaldo, Henry e Klose. Ronaldo, Henry e Klose. Três. E eu entendo que vai ser... O Ibra não jogou antes do século XXI? Não, o Nistelrooy também. É. Mas enfim... Não, que o Nistelrooy já caiu já ali. Já foi. Já foi, é. Daqui pra frente tem poucos caras. E é difícil... É, o Adriano em 99 já era da seleção brasileira, mas tudo bem, é difícil você recortar o que foram esses caras só no século XXI, que é o propósito da discussão aqui. Tá? Dito isso, sigamos com o Klose e quem entrou? Drogba. Não, alguém sugeriu Klose e Drogba. Dois. Não, o Ibra pra essa prateleira, eu compro o Klose, compro o Drogba e compro o Ibra. Tá, o Ibra eu sugeri. Então tá bom. E compro o Drogba. Drogba já tinha sido... E o Pretzel já tinha comprado o Klose. É, não, os três entraram então, já. Então isso. Agora já tinha, fala mais um, essa aí, por favor. Mais dois aí? Mais dois? Meu, mais não, três. Mais dois. Mais três, vão sobrar quatro. Não, se entram mais três, o Eto'o tá aí. Claro. O Eto'o tá aí. Centro mais três, o Eto'o tá aí. Tá bom, Jotinho, agora eu quero escutar o Jotinho. Alguém compra o Soares agora? Tá correto, por essa turma tá correto. Sim. Então, é que pra mim já tem três aí. Então só tá faltando. É, Soares. É, tá correto. Por essa turma. Peraí. É no século, né? É no século. Vai entrar o Benzema aí. Vai entrar o Benzema aí. Claro que sim. Nessa turma, cara... sem dúvida. Ou o Lewandowski. Benzema teve temporadas excelentes no século e teve algumas também onde ele oscilou muito. Exatamente. Foi muito mal. Temporada de 12 gols. Nesse quinteto aí, para fechar a prateleira, é Benzema ou Lewandowski? Ou Lewa, exatamente. Um dos dois. Ah, eu acho que é Benzema. Então vamos lá, Benzema para você, Jorge para você, Xandão. Benzema. Então, beleza. Eu acho que tem que ser o Benzema, porque o Jorge falou bem. Ele tem ali um miolo ali de umas duas ou três temporadas muito ruins, né? Mas em termos de maior, mas também tem o segundo. É essa questão. Em termos de maior, também eu acho que se a pergunta fosse melhor, a prateleira ela ia estar diferente em vários aspectos aqui. Eu acho o Benzema melhor que o Lewandowski, mais completo que o Lewandowski. Ainda mais se a gente analisasse no século XXI. Eu acho que se for maior, não vai mudar nada, eu trocaria meu voto. Eu votaria no Lewa ali, porque eu acho que o Benzema é maior, né? Porque o Benzema ganhou cinco Champions e tudo mais. Então, maior vocês querem mudar? Ou vocês vão comprar no dele ou vão manter? Tu já fez uma de indução. Fica tranquilo. Então, agora Lewandowski para matar aqui. Lewandowski. Beleza. E aí, bota o Lewandowski que trava aqui. A Henry é o terceiro, né? Calma. Henry. Calma! Claro. Desculpa. Calma. Desculpa eu acelerar o passo, mas não dá, né? Calma. Temos, então, Ronaldo, Henry, Cristiano Ronaldo. Para o Xandão, Henry. Terceiro lugar, Henry. Para você, Vitor Sérgio Rodrigues. Com dor no coração, Thierry Henry. Jorge Igor. Lewandowski seria o meu terceiro, tá? Mas enfim, nesse cenário, Henry. Ué, quem seria o quarto? O Henry. Ah, o quarto seria o Então, para ganhar a prateleira, maior centroavante do século XXI, Vitor Sérgio Rodrigues. Cristiano Ronaldo. Jorge Igor. Desempata aí, Pretz. Votou no Ronaldo? Votei no Ronaldo. Surpresa com o teu voto. Pra mim, século XXI, Cristiano Ronaldo. Tá aí, ó. Cristiano Ronaldo, então, no topo. Maior centroavante do século XXI. Assim fica a nossa prateleira. É, eu vou falar um negócio aqui, tá? Eu não tenho medo de chegar e colocar as coisas que eu acho que eu tenho que colocar. Sério? Se a pergunta condenado fosse... Condenado a falar. Sou condenado a falar. Se a pergunta fosse melhor... Uhum. Somente melhor no século XXI.
eu acho que o Ronaldo não ia ficar em segundo, por exemplo. Ronaldo Fenômeno. Não ficaria em segundo. Ele não ficaria em segundo. Pode ser. E nem em primeiro, tá? É, acho que não. E acho que ele ia ficar, pra mim, por exemplo, ele olhando cair... o que foi jogado por cada um no século XXI, que isso. É pós-lesão, uhum. E é basicamente também do Ronaldo acho. De 2002 pra frente. É, mas foi campeão do mundo em 2002. Tudo bem, mas aí campeão do mundo maior, foram aqui também. Tá bem pra você não, nessa no maior, é porque no maior eu acho que tá, em, eu acho que tá muito... Quantos campeões do 2002, mundo tem aí, cara? Né? Mas eu acho, campeonato. É, mas eu acho que assim... Pro, campeão pro do futebol, mundo, só campeão, tem dois. Do mundo, campeão do mundo ali só tem dois. É, né? É ele e o Henry, né? Ele e o Henry. Ele e o Henry. Ronaldo Henry, Close, três. Ronaldo Henry, Close. É, Henry, você quer o quê? Cês... E olha como é que eles são. Eles mudaram? Eles fizeram uma prateleira paralela. Vocês estão com o tempo agora, né? Paralela. Me recuso. Me recuso. Já são uma da tarde já. Mudar a regra do jogo com o jogo em andamento, nós nos recusamos. Não, senhores. Não, porque tem que mudar tudo lá embaixo também. Porque mudaria... Mudaria tudo. É impossível. Mudaria tudo, né? É impossível. Por exemplo, se for melhor, eu acho que o Close cai para a última, por exemplo. Se for melhor... Para a última prateleira? Eu acho que o Close cai para a última. Melhor? Claro, acho que cai. Claro que sim. Vocês vão esvaziar as outras prateleiras? Vão deixar... Não vamos fazer tempo. Nada. Não. Não vamos fazer nada. Meia-noite para as quatro já. É só um cenário hipotético. Vamos fazer nada. Não. Lá na Espanha, os caras estão vibrando com a inclusão do Fernando Torres nessa prateleira. Se fizer o melhor aqui... O Xandão que é impipocável. Xandão, com esses cinco aqui, com esses cinco que sobraram, a tua ordem dos melhores... No século XXI. No século XXI. Vamos fazer. Eu senti que o Vitor Sérgio embarcou pra fazer. Eu vou. Vamos lá, vai. Então agora vamos fazer o padrão. Quinto lugar pra você. Quem cai agora primeiro? Melhor. Dos cinco no século? No século. Ronaldo. Ronaldo Fenômeno cai agora. Pra você, Xandão. Não. Pra mim, Vitor Sérgio. Pra mim caiu Benzema agora. Pra mim, o Vitor Sérgio. Eu tô com o Vitor Sérgio aqui. Benzema, hein, cara. Tá, 2x2 o Benzema. O chat decide. Vai, eu pula tô com o Vitor Sérgio nessa aqui. Benzema, aqui. Eu tô com o Vitor Sérgio. Porque assim, recortando só o século. Só o século, não é. Não tem jeito. É. Mas tudo bem, como eu não vou votar agora, vai cair o Benzema. Ah, é, exatamente. Caiu o Benzema, ficou. Olha aí, ó. Ó, a galera continuou todo mundo. Tudo bem. Quarto. Vai botar. Não, é o Benzema pra baixo. É, o Benzema. Mas eu acho que dá pra botar os três dá ali. Dá pra botar todo mundo ali, tá? Acho que dá. Pra você Ronaldo. Sustenta o voto no Ronaldo. Jorge. Tá bom, Ronaldo. Voto vencido. Voto vencido, beleza. Eu vou te falar um negócio. Ave Maria. É, tá bom, então vai Ronaldo. Vocês estão com uma salada com esse negócio aí, pô. Brincadeira, isso a aí. A prateleira já tá toda zoneada. A prateleira já tá tombando. Parece já, a prateleira tá do meu filho lá no quarto dele, que é tudo uma bagunça. Caía a prateleira. Arrumar, é dinossauro pra lá, é bola pro outro. Pô. É, Xandão, quem você quer colocar agora? Pô, vou falar... Lewandowski. Comprado, né? Lewandowski, que beleza. Ah, e acabou, beleza. Henry em segundo, Cristiano em primeiro. É isso, tá bom. Foi fácil. Não foi tão difícil, não, né? Não foi tão difícil. É que o maior fica... O Henry jogou muita polícia, bola, além de ter classificado a França com tapa na bola. Ainda. O Henry até jogou demais, né? Classificou a França com tapa na bola do time de futebol e handball. Exatamente. Chamar a Polícia Federal dos caras. Aliás, a França é um dos melhores do handball. Exatamente. A França é um dos melhores. Mas ele também derrubou o treinador, hein? Chama a polícia. Um motim lá pra derrubar chama o técnico. A Polícia Federal pra produção aí, trocando a regra com o negócio rolando. E cadê a galera aqui? Não, olha lá, não. Tem superchat aí, meu diretor? Pra gente ler? Então vamos botar aí. Mas isso aqui foi uma brincadeira paralela, tá? Foi uma brincadeira pra piorar a nossa... Pra gente ser mais xingado. Pra gente virar mais meme ainda. Porque fica a nossa latinha lá, tudo ali.